rapaziada que é lá na Randade, TV Tai Fortaleza, mais uma cobertura oficial da TV Tai, primeira edição Evo Fight Muay Thai. Peço a todos que não esqueçam de curtir aqui embaixo, dá um like, ok? Se não gostou, comenta lá que não gostou, mas não dá o dislike não, beleza? Agradeço a todos aí e vamos nessa. Muay Thai. Vai, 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 vai
Preparar para a próxima luta. Thank you.